Bom dia, ótima sexta-feira e abençoado final de semana a todos nós na paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Existem traumas que acontecem na nossa vida, que acabam contribuindo para que sejamos inseguros em nossas ações. Com o tempo, o medo, a insegurança, a timidez passam a nos dominar. Com isso, a nossa confiança diminui e, consequentemente, perdemos a fé. A ciência pode contribuir para a nossa superação, mas somente Deus pode nos ajudar a superar os traumas que foram adquiridos. Quando a confiança está abalada, o primeiro passo é confiar em Deus. Quando desejamos, Cristo nos leva a uma nova fase, restaurando a confiança em nós mesmos e em Deus. Quando nos propomos a fazer algo, devemos fazer sempre com excelência, como se estivéssemos fazendo para Deus. Às vezes esperamos a aprovação das pessoas. Isso é bom. Mas se não acontecer, isso pode nos influenciar de forma negativa na nossa caminhada. A inveja das coisas que realizamos podem levar a críticas insensatas e a comentários negativos a nosso respeito. Porém, as críticas construtivas e com amor nos fazem crescer. E assim, guiados por Deus, nada poderá nos parar. Portanto, o mais importante é obtermos a aprovação de Deus. Com isso, não nos preocupamos em agradar as pessoas, mas sim agradar ao nosso Pai Criador. Ele é quem cuida de nós. E Ele diz: eu cuido de ti. Deus do comando, permanente e eternamente. Amém. Abraços.